Podemos ser livres. Age Jericho! Age Jericho! Thank you.
chegada.
Oi, Amanda. Gorno, fico feliz em te ver. Parabéns, Connor. Achar o divergente não foi nada fácil. E o jeito que o interrogou foi muito esperto. Você foi extremamente eficiente, Connor. Agradeço, Amanda. Solicitamos a transferência dele à polícia para análise. Talvez isso nos dê uma pista sobre o que houve. O interrogatório pareceu desafiador. O que você achou daquele divergente? Mostrou todos os sinais de divergência. Cognitivamente instável, comportamento imprevisível e ainda a emulação de emoções humanas. Tinha até medo de morrer. O modelo era claramente defeituoso. Esse Tenente Anderson foi oficialmente designado ao caso do divergente. O que você acha dele? Eu acho que ele é irritável e com baixa sociabilidade. Mas eu também acho que ele era um bom detetive. Ele é intrigante mesmo. Infelizmente, teremos mesmo que trabalhar com ele. Na sua opinião, qual a melhor abordagem? Eu vou tentar criar um bom relacionamento com ele. Se eu o fizer confiar em mim, será melhor para a investigação. Mais e mais androides mostram sinais de divergência. E há milhões deles em circulação. Caso se tornem instáveis, as consequências serão desastrosas. Você é o protótipo mais avançado que a CyberLife conseguiu criar. Se tem alguém que é capaz de resolver isso, é você. Pode contar comigo, Amanda. Rápido, Connor. Não há muito tempo. Posso ajudar? Estou aqui pelo Tenente Anderson. Tem autorização? Sim. O Tenente Anderson ainda não chegou, mas pode aguardar na mesa dele. Já viu essas amostras? O laboratório diz que cortam alguma coisa. Precisamos das amostras. Desculpa, você sabe a que horas o Tenente Anderson costuma chegar? Depende de onde ele estava ontem. Com sorte, ele aparece antes do meio-dia. Obrigado. Você, vem comigo. Oi, querido. Tudo bem? Chamo de idade. Não.
É bom te ver novamente, Tenente. Ah, meu Jesus. Hank! Já na minha sala. Eu recebo 10 casos novos envolvendo androides todos os dias. Sempre tivemos incidentes isolados. Senhorinhas perdendo seus modelos do lar e coisas desse tipo. Mas agora, temos relatos de agressão e até homicídio como aquele cara ontem à noite. Isso não é mais um problema só da Cyberlife. Agora é uma investigação criminal e a gente precisa dar um jeito nisso antes que piore de vez. Quero que investigue esses casos para ver se estão relacionados. Por que eu? Por que sobrou pra mim essa merda de caso? Eu sou o policial menos qualificado do país pra lidar com ele. Não sei nada sobre androides, Jeffrey. Mal sei trocar as configurações do meu telefone. Estamos sobrecarregados. Suas qualificações estão ótimas para esse tipo de investigação. Mentira! A verdade é que ninguém quer investigar esses androides. E eu é que tenho que pagar o pato. A Cyberlife mandou esse androide para ajudar na investigação. É um protótipo de última geração. Será seu parceiro no caso. Nem fudendo! Não quero um parceiro! E muito menos esse cuzão de plástico! Hank, você tá começando a me irritar de verdade! Você é um tenente da polícia! Tem que fazer o que eu mando e calar essa tua boca grande! Sabe o que a minha boca grande tem a dizer, tá, né? Tá. Vou fingir que eu não ouvi isso. Pra não perder mais tempo escrevendo no seu relatório disciplinar, porque já tá aparecendo a porra de um livro! Essa conversa acaba aqui! Jeffrey, qual é? Por que faz isso comigo? Sabe que eu odeio essas porras. Por que tá fazendo isso? Olha, já tô de saco cheio de você reclamar. Ou faz o seu trabalho ou entrega o distintivo. Agora, se me der licença, eu tenho trabalho a fazer. Eu gostaria de começar a revisar os arquivos. Consegue me dizer onde... Fala com o Hank. Fecha a porta quando sair. Tenha um bom dia, capitão. Eu tenho a impressão que minha presença deixa você um tanto incomodado, Tenente. Gostaria que soubesse que lamento muito por isso. Mesmo assim, queria que soubesse que estou feliz em trabalhar com você. Certeza que seremos uma ótima equipe. Tem alguma mesa que eu possa utilizar? Aquela ninguém está usando. Você escuta Knights of the Black Death? Eu gosto dessas músicas. São cheias de energia. Gosta de heavy metal? É, eu não sou de escutar música desse jeito. Mas eu gostaria. Tem um cachorro, não é? Como você sabia? Pelos de cachorro na cadeira. Eu gosto de cachorro. Qual o nome do seu? Quer saber por quê? Sumo. Se chama Sumo. Conhece o Capitão Fowler faz tempo? Aham. Até demais. Gosta do Detroit Gears, né? Denton Carter acertou 53% dos lances na linha dos 3 pontos ontem. Você assistiu o jogo? É o que eu estava assistindo no bar ontem à noite. Ah. Será
Será que estão tentando uma nova forma de Hobbit? Se tiver arquivos de divergentes, eu gostaria de dar uma olhada. Precisamos. O terminal está na sua mesa. Divirta-se. ...243 casos. O primeiro tem 9 meses. Tudo começou em Detroit e logo se espalhou por todo o país. Um AX-400 foi avistado atacando um humano ontem à noite. Esse pode ser o ponto de partida da nossa investigação. Olha, eu entendo que tenha problemas pessoais, Tenente. Mas você precisa superá-los e... Aí, você não me conhece. Não fala assim. Eu não sou seu amigo e não quero seu conselho, ok? Fui designado a essa missão, Tenente. Não vim aqui esperar até você sentir vontade de trabalhar. Olha, imbecil. Se fosse por mim, eu jogava vocês todos num lixão e tocava fogo. Então para de me encher, ou a merda vai feder. Tenente, desculpe atrapalhar o senhor. Eu tenho informações sobre o AX-400 que atacou a vítima ontem à noite. Foi avistado no distrito de Rivendell. Já vou. Thank you.